Ah, você é do... O ex dele ganha do meu, né? Por que que ganha? Porque, porque sim, foda-se. Capcom, aí, Capcom, pelo amor de Deus. Fala, Dojin, perdido o game na área. Vamos pegar um Richard J. Latino, argentino ainda. Bora, Blanquinha. Vê se eu ganho, que tá foda, mano. Tô perdendo todas, mano. Esse é porra de celular aqui. É, acho que ficou melhor assim pra mim ver ali a tela. Round one. Fight. Tentou o time ali, você viu? Caralho, agarrou, mano. Farofeiro, filha da puta. E agora? Ah, tomar no cu, foda-se. Tá perdendo não, mano. Gastei mesmo. Oxe, agora a pof. Vou ficar aí segurando o CA. Não. Quase que eu perdi a partida, pô. Eita. Nossa senhora! Ah, o CA do... O EX dele ganha do meu, né? Por que que ganha? Porque... Porque sim, foda-se! EX dele é mais forte que seu e acabou! É assim que funciona? Eita, cadê a porra do meu flash kick que não funciona mais? Ah, vai se fuder, mano. O cara só ficou desferindo golpe igual um louco, mano. Só ficou batendo, dando golpe igual retardado mental, mano. Nem sabia o que tava fazendo, só tava dando um chute, soco. Pra stunar e eu caí ainda nessa merda. Se fuder. Bicho feio do caralho, vai ou caipora? Cabelo vermelho tá parecendo a caipora. Duvido da revanche ainda, um covarde desse. Ah, deu revanche, agora eu vou perder não. Round one. Fight. Fighters argentina no nome do cara. Cadê o antiaéreo? Ah, ele passa por debaixo, né? Fudeu, caralho. Eita. Vem agarrar, desgraça. Aí não. Aí não pega meu soco. A sorte foi que meu chute média pegou, mas o meu soco não pega no combo. Pega não. Agora ele pula junto, ele é um louco esse cara, mano.
Você vai entender o que, que esse cara, que esse cara tá querendo fazer, mano. O cara vai pro lado, o cara vai pro outro, o cara dá cross up, o cara vira desgraça nessa porra. E eu continuo no mesmo drama de vida. Toma aí, seu caralho. Olha meu facão. Isso, até quem fez saiu cheirar nessa porra. Ah, bom, não, caralho. Eita, eu vou e farofa no vento. Ah, não, mano. Ah, não acredito nisso, não, mano. Ah, vai se fuder esse vídeo aqui. Não quero saber mais de porra de Street Fighter, não, mano. Cypher Man,